Essa é a sua rádio Sementes da Boa Nova, a melhor programação espírita do litoral norte de São Paulo. Boa noite a todos. Mais uma vez é um prazer estar aqui nessa casa, trazendo esse recurso a todos que estão em seus lares nesse momento. Que possamos levar o Evangelho do Cristo, as palavras da doutrina espírita, aos lares de cada um de vocês. Iniciamos a noite de hoje voltando a 2000 anos atrás, quando Jesus Cristo estava no Jardim das Oliveiras e chegaram os guardas do templo, por ordem de Sinédrio, para prender Jesus. Simão Pedro tira sua espada para defender seu mestre. E Jesus o adverte, dizendo: embainhe a tua espada, pois todos que lançam mão da espada, por ela perecerão. Essa passagem é uma passagem muito conhecida, pois antecede a crucificação do Cristo. Está em Mateus, capítulo 26, versículo 52. Embainha significa guarde. Leve de volta a bainha a sua espada. O objetivo do mestre era mostrar que se alguém usa de violência ou meios violentos contra outras pessoas, ele pode esperar que esses mesmos métodos voltarão contra si. Daí, o tema da palestra de hoje é tão providencial para o que estamos passando agora. Pois lembramos que o mestre nos disse para não usar de guerra, não usar de violência. Não faça guerras, não entre em duelos, não use de violência. E o que estamos vivendo agora, senão uma guerra? Porém, uma guerra diferente, uma guerra desconhecida, invisível. As guerras sempre existiram. Desde os tempos mais remotos, nós temos lembranças, histórias de pessoas brigando. Os duelos, antigamente, aconteciam por motivos quaisquer. A pessoa queria defender a honra, a pessoa não levava desaforo para casa. Então, por qualquer motivo, uma pessoa vinha e falava: olha, sua família é feita de covardes. Ele tirava a sua espada e matava. Ia para casa satisfeito, feliz. Ele não podia jamais deixar que uma palavra ou uma ofensa pudesse manchar o nome de sua família. E então eles matavam por muito pouco. Era muito fácil a matança. Os duelos com espada foram evoluindo para armas. Os homens sacavam suas armas e daí foi existindo as guerras, as lutas, os sofrimentos, as dores. Muitas guerras, muitas brigas se iniciaram por causa de um único homem que não levou essa palavra do Cristo: embainhe a sua espada. De muitos homens que colocaram o orgulho acima de tudo para não levar um desaforo para si mesmo. E dali não percebeu as consequências que a sua arma causou. Não apenas as espadas físicas que tinham antigamente, mas existem hoje em dia as espadas simbólicas. A espada da vaidade, a espada do orgulho, a espada da inveja e tantas outras espadas que temos ainda enraizadas em nós mesmos. E nós mesmos conseguimos a cada dia erguer diversas dessas espadas. Emmanuel nos diz que dos tipos de espadas, a pior que nós temos está entre os nossos dentes. É a nossa língua. A língua da maledicência, a língua do julgamento. Quantas vezes nós não levantamos a nossa voz para falar do outro, julgar o outro, achando que assim estamos auxiliando, quando na verdade estamos duelando, estamos trazendo a guerra para dentro de nós mesmos. E os duelos verbais, quando saímos discutindo com outra pessoa, não parecem senão duas espadas duelando? Temos duelos no olhar, duelos na fala, porém, agora, hoje em dia, temos o duelo na rede social. A rede social pode ser uma espada. Ela pode nos trazer coisas boas, mas ela também pode ser uma espada. Porque quantas pessoas não discordam do outro
fisicamente, mas ficam quietos. Mas na rede social as pessoas querem impor a sua voz, querem levantar, querem duelar, querem falar, porque estão escondidas atrás de um celular, atrás de um computador, dentro de seus lares, e acham que aquilo não vai fazer mal. Porém, aquilo leva a uma proporção muito maior que nós não temos noção. Então, são duelos perigosíssimos que nós temos, que nós fazemos todos os dias e não percebemos. Podemos passar assim o dia inteiro duelando, sem percebermos. E agora, a guerra atual, será que nos traz uma reflexão? Porque antigamente as guerras, as pessoas desembainhavam suas espadas, pegavam suas armas e saíam às ruas. E na guerra atual é uma guerra diferente. É uma guerra onde nós estamos dentro de nossos lares. E é assim que nós queremos passar a guerra, com uma espada em punho? Ué, mas não eram assim que se passaram todas as outras guerras? Não eram armados que as pessoas enfrentavam as guerras? Era armado. Porém, hoje, tudo mudou. O mundo mudou. E graças a Deus, nós evoluímos. Não evoluímos tanto quando precisávamos, mas evoluímos. A ponto de entender que a guerra, hoje em dia, é outra. No Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 12, Santo Agostinho nos adverte. Ele nos lembra que Cristo ofereceu a outra face. Que Cristo disse a Pedro, embainha de novo a tua espada. E por essas palavras, Jesus condenou o duelo, as lutas, a violência para sempre. Com isso, nós podemos ver que antes essa violência era comum. Antes as pessoas gostavam de algo violento. As pessoas iam com a família inteira assistir os cristãos sendo martirizados. E hoje em dia nós não queremos nem saber dessa violência, porque já não nos cabe mais. Nós sabemos que crescemos, que evoluímos, mas precisamos usar a nossa razão. Nós espíritas sabemos que somos herdeiros de nós mesmos. Trazemos conosco a bagagem do que nós fomos ontem. E a cada encarnação temos uma nova oportunidade de irmos nos desvencilhando daquele conceito de guerra, de duelo, e indo crescendo. Esse é o nosso objetivo. Todo espírito nasce ignorante e segue para o progresso. Todo espírito caminha da treva para a luz, da força bruta para a força moral. Se antes o verbo era revidar, hoje nós temos que substituir por tolerar, por relevar. Se antes o padrão era da força bruta, nós temos que substituí-lo pelo padrão cristão, que é o padrão da tolerância, da mansuetude. Esse é o processo que nós, espíritos, devemos procurar. Porque é a oportunidade que estamos tendo de crescer. Não foi à toa que viemos aqui nesta encarnação, não é para passar as férias. Viemos aqui para aprender, e é nesses pequenos atos que nós devemos procurar essa mudança. Hoje nós crescemos e a guerra é outra. A guerra hoje em dia está em nossas casas. E nossas casas não cabe mais a espada. Aí a pessoa fala, mas isso é ruim, passar a guerra dentro de casa? Depende de nós mesmos. Depende de como estamos agindo, como estamos tratando os nossos familiares, convivendo com aqueles que nos cercam. Se estivermos, como Pedro, com a espada na mão, viveremos duelando com os nossos familiares. Estaremos sempre ariscos, sempre brigando, cutucando, causando intrigas, desavenças, vivendo em azedume. Dentro da nossa própria casa. E é isso que nós queremos? Quantas vezes nós não percebemos que só estamos apontando o espinho do outro, mas não reparamos que nós temos os nossos espinhos? Reclamamos do outro, mas não percebemos o quanto nós somos chatos em muita situação, como somos impacientes, como causamos intrigas. Quantas vezes não fomos nós que provocamos aquela situação? É como
uma historinha do burro, a fábula do burro e do diabo. Eram dois sítios vizinhos que viviam com a espada em punho porque não se davam. E os dois fazendeiros viviam em guerra. Um deles tinha um burro. O burro, frequentemente, pulava a cerca e ia comer na fazenda do outro. Então o fazendeiro disse: se o seu burro entrar aqui novamente para comer na minha fazenda, eu o mato. O dono do burro, que gostava muito dele, resolveu prender o seu burro, porque não queria que ele morresse. Certa noite, o diabo, vendo toda aquela confusão, foi lá e desamarrou o burro. O burro, que era burro, agiu por instinto, saiu correndo, pulou a cerca e foi comer na fazenda do vizinho. O vizinho viu, foi lá e matou o burro. O dono do burro ficou chateado, imagina que ia levar, ia deixar acontecer isso. Foi lá e matou o moço. E um matou o outro, matou o filho, matou a mulher, os filhos entraram em guerra e morreu todo mundo. Uma pessoa chegou para o diabo e falou: você viu o que você fez? E o diabo disse: eu não fiz nada, eu apenas desamarrei o burro. E quantas vezes nós não agimos como o diabo em nossas próprias casas? Quantas vezes a gente está vendo ali, sabe que a pessoa vai ficar nervoso com aquela palavra, a gente vai lá e fala. A gente vai lá e dá aquela cutucada. É o irmão, é a mãe, é a esposa. Viu? Eu te falei que você não sabia fazer isso. E deixa a pessoa nervosa. Ai, mas eu não fiz nada, eu estava quieto. Ele que se estressou. Não acontece frequentemente? Nós estamos agindo como o diabo. Não fiz nada, só desamarrei o burro. E muitas vezes nós agimos como burro, que estamos ali fazendo sem pensar, sem usar a razão. Então a pessoa vai lá, me provoca, eu vou lá e já saio estapeando, já saio gritando, já saio batendo porta. Aí a nossa casa, ela sim vai estar em guerra. A guerra vai ser sempre dentro da nossa casa. Nós com os nossos parentes, com os nossos familiares. E aí nós devemos nos perguntar: qual é o meu limite? Até onde eu aguento uma provocação? Até onde eu aguento uma ofensa sem me desequilibrar? Às vezes a pessoa está lá no forró, vem um e pisa no pé dele, ele não fala nada. Aí esse pisou no pé do outro, o outro vai lá, tira a peixeira e mata o camarada. Qual foi a diferença? Doeu mais no pé do um do que no pé do outro? Não. A diferença é o limite, é saber usar aquela situação. Como que cada um encarou aquela situação? Antigamente, que nós não éramos tão evoluídos, nós matávamos por qualquer coisa. Nós tirávamos a nossa arma e matávamos porque o outro pisou ali, porque o outro olhou para a mulher. Hoje em dia, nós queremos a evolução, nós procuramos isso. Para isso, nós precisamos raciocinar. E nós sempre temos a oportunidade de raciocinar antes de aceitar um duelo, antes de determinada provocação. Por isso, às vezes a gente está no trabalho e nós conseguimos enfrentar grandes problemas, carregar grandes cruzes. E às vezes em casa, com pequenas desavenças, pequenas provocações, nós perdemos o controle. Por isso Chico Xavier nos falava que conseguíamos carregar a cruz de ferro, mas nós não suportamos a cruz de palha. E a cruz de palha são o quê? São as palavras que vêm em forma de tapa. Aquelas palavras mal intencionadas, aquele sorrisinho maldoso, às vezes um choro de criança, uma TV um pouco mais alta, e a pessoa se descontrola com as pessoas de maior convívio, com as pessoas que mais ama, porque não consegue se controlar nas pequenas situações. Pois são nas cruzes de palha que nós não temos atenção. Vem um problema imenso, a gente para, a gente faz uma oração e consegue ter um controle. Mas são os problemas do dia a dia, as pequenas provocações que nós não estamos atentos e nos descontrolamos. Perdemos o limite, somos impacientes. E é isso que nós queremos para nós? Viver em guerra com os nossos familiares? Como nós estamos vivendo no ambiente dos nossos lares hoje em dia? Daí vem a história do cacique dos cães.
O cacique chegou em sua tribo, viu seus índios brigando e disse a eles: todo homem tem dentro de si dois cães, um raivoso e um manso. E esses cães lutam incessantemente o tempo todo para saírem vitoriosos. O índio perguntou: e qual deles ganha? Então o cacique respondeu: aquele que for melhor alimentado. Qual o nosso cão que nós estamos alimentando mais? Se eu quiser ficar bom no mal, basta eu praticar o mal. Basta eu escutar coisas ruins, assistir coisas ruins, comentar coisas ruins. Basta eu fazer bastante coisa que traga angústia àqueles, principalmente aqueles que eu ame. Basta eu dar medo, temor, trazer sentimentos ruins para mim e para o meu lar. Certamente eu ficarei expert em tudo que é ruim. Mas não é isso que nós queremos. Nós queremos a paz, nós queremos a tranquilidade, nós queremos a alegria e o amor. Mas se eu estou agindo com coisas ruins, eu não estou sendo honesto em meu pensamento. Eu estou querendo uma coisa e agindo de outra forma. Eu não estou sendo coerente comigo mesmo. E é aí que eu começo a perceber que o duelo nunca foi eu contra o outro, e sim eu comigo mesmo. O problema é que quando nós estamos com a nossa espada em punho, nós esquecemos daqueles que estão ao nosso lado. Pedro, embainhe a tua espada. Carol, embainhe a tua espada. João, Maria, não importa o seu nome, lembre-se da frase de Jesus: embainhe a tua espada. E vamos começar a sempre pensar, raciocinar, antes de agirmos. Hoje, nós não queremos mais a violência. Então, precisamos não usar da violência, e sim utilizar das coisas boas para trazer a paz ao nosso ambiente. Como nós podemos modificar o nosso ambiente? Trazer a paz ao nosso lar? Primeiro, precisamos entender a diferença de casa e lar. Casa é a construção, é o cimento, é o tijolo que nos abriga dentro de um lugar. O lar é a construção vibratória que existe ali, a vibração entre as pessoas que moram naquele lar. Então, se eu quero construir um lar com boas vibrações, a cada pequeno gesto de alegria, de compreensão, de paciência, isso tudo vai fortalecendo a construção vibratória para que a minha casa se transforme num lar. Se eu quero que a minha casa tenha um ambiente bom, eu não devo ficar trazendo coisas maléficas para dentro da minha casa. Só notícias ruins. Aí a pessoa fala: mas todas as notícias hoje em dia estão ruins, eu vou ficar sem saber de nada? Não. Você pode ligar a sua TV, você pode ficar sabendo das coisas, faz uma oração para aquelas pessoas, desligue a TV e vá viver a sua vida. A gente não precisa ficar trocando os canais, procurando na rede social, falando, ligando para um: olha, você viu o que aconteceu? Olha o que aconteceu. Nós estamos trazendo aquilo para dentro da nossa casa. Estamos nos fixando a desgraças, a tristezas que não têm necessidade. Vamos procurar agir de forma cristã. Diante de uma ofensa, de uma provocação, vamos lembrar: embainhe a sua espada. E assim, pouco a pouco, nós vamos começando a proteger o nosso lar. Nós vamos começando a trabalhar a nossa guerra. E não é com a arma que nós devemos trabalhar a guerra, e sim com as duas coisas mais potentes que nós temos, as nossas asas. A asa da razão e a asa do amor. A razão, pensar, refletir, raciocinar, porque muitas vezes aceitamos um duelo porque agimos sem pensar. Muitas vezes não paramos para refletir os nossos erros e aí vamos lá e erramos novamente. E o que dizer do amor? O amor, que é o mais sublime que existe na humanidade. Fora da caridade não há salvação. A caridade é o único caminho da salvação. E o que é a caridade, senão o amor sendo colocado em prática?
Não é apenas dar roupa, dar comida a quem precisa, mas também ter paciência, ter tolerância, se colocar no lugar daquelas pessoas que convivem com você. Pegar a pessoa, principalmente aquela que mais implica com você, se coloque no lugar dela. Pense que tipo de coisas eu gostaria de ouvir, que tipo de coisas eu não gostaria de ouvir. Pensando assim, agindo assim, estaríamos criando um ambiente vibratório de respeito, de amor, de coisas boas mutuamente, para que a nossa convivência em família se torne a mais harmônica possível. E assim, fazendo o que o outro gostaria, fazendo para si, para o outro o que você gostaria que fizessem com você, estaríamos seguindo o maior dos mandamentos, que é amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Então, sejamos nós mesmos a ferramenta para transmitir o amor, a alegria, palavras edificantes, porque são essas coisas, os alimentos, para que fortaleça o nosso cão manso, que fortaleça o nosso lado bom. Se nós queremos ficar bons naquilo que é bom, devemos trazer coisas boas. Devemos falar coisas boas, agir de acordo com tudo que traz alegria, com tudo que edifique a nós e as pessoas ao nosso redor. De rancor, de ódio, de medo, o mundo já está saturado. Vamos embainhar as nossas espadas e assim deixar as nossas mãos livres para a caridade. Vamos pensar como eu posso ser útil nesse momento. Que tipo de coisas eu posso fazer para ajudar o meu próximo? Que eu não possa ir às ruas, mas que eu ajude aquele que está do meu lado, que muitas vezes a ajuda é muito mais necessária e eu não estou vendo. É hora de refletirmos. E não pense que nós não somos importantes. Cada um de nós é importante. Tudo que nós fazemos reflete muito mais do que imaginamos ao nosso redor. Cada palavra, cada gesto, cada atitude voltada ao bem pode modificar e muito as pessoas que estão ao nosso redor. Então, não vamos deixar para depois. Se deu vontade de fazer algo para o bem, faça. Você é responsável pelo seu lar. Você é responsável pelas suas vibrações, pelos seus pensamentos e pelas as suas ações, que estas vão influenciar diretamente naqueles que moram com você. Use a sua energia para o bem. Transforme a sua casa em um lar, em um local de refazimento que dê prazer em estar ali. Se é preciso ficar hoje em reclusão, que fiquemos sem sofrer. Para que sofrer? Devemos achar algo bom em cada situação ruim. Então cante, dance, crie, escute músicas, respire, inspire, alongue-se, faça tudo que dê certo ao seu espírito, tudo que agrade a você, tudo que te faça sentir bem. E o que te faz sentir bem certamente vai trazer luz ao seu lar. Vamos fazer o evangelho no lar. Trazer Cristo para dentro de nossos lares, junto dos nossos familiares, fortalecendo assim a nossa casa, a nossa união. Escolha um dia, sempre no mesmo dia, no mesmo horário, reúna a sua família. Leia um trecho do Evangelho, pode ser aleatório, pode ser na sequência. Comente aquele trecho, faça uma oração. Isso tudo são coisas boas que só fortalecem o seu lar. Parece bobo, mas conforme nós vamos fazendo, o ambiente vai modificando, vai se fortalecendo, vai ficando mais leve. E certamente, diante de uma provocação, todos estaremos mais fortalecidos para não aceitarmos aquele duelo. Enfrente tudo com alegria, com fé, confiança e sem medo. O que vai acontecer ao mundo não depende de você, e sim de Deus. E nós confiamos em Deus e temos fé nele. Agora, o que vai acontecer em seu lar, com as pessoas que te cercam, isso sim depende de você. Cada atitude, cada palavra, cada gesto faz e muito a diferença para fortalecer os laços entre você e os seus familiares. Então, embainhe a tua espada.
Pense positivo e aproveite o seu tempo para edificações interiores. Seja grato, confie e faça o seu melhor. O resto é com Deus. Para finalizar, eu sempre uso uma mensagem, já aproveitando que nós estamos elevados, que já vieram muitas intuições, muitos bons pensamentos, eu uso uma mensagem para finalizar. E dessa vez eu gostaria de trazer uma prece que foi psicografada há mais de 150 anos na França, muito conhecida e muito poderosa, que seria a prece de Cáritas. Deus, nosso Pai, que sois todo poder e bondade, dai força àqueles que passam pela provação, dai luz àqueles que procuram a verdade, e ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajante a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Que a vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade, Senhor, para aqueles que não vos conhecem, e esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramarem por toda parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso divino amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber na fonte dessa bondade fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores acalmar-se-ão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e de amor, como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos. Ó bondade, ó poder, ó beleza, ó perfeição. Queremos de alguma sorte merecer vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força no progresso de subir até vós. Dai-nos a caridade pura. Dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade que fará de nossas almas o espelho, onde refletirá um dia a vossa santíssima imagem. Que assim seja. Muito obrigado, mais uma vez, por essa oportunidade. E espero que as palavras da doutrina do Cristo possam iluminar a cada um de nós em nossos lares e atingir a todos os nossos familiares. Que assim seja, graças a Deus.